Olá, pessoas do outro mundo, tudo bem? Bom, o vídeo de hoje é um destralhe e organização e limpeza dos meus acessórios. Tô prometendo esse vídeo há um tempo pra vocês, na verdade, desde que a gente limpou a penteadeira. Então, bora que a gente vai organizar tudo isso. Vou destralhar bastante coisa, porque tem bastante coisa que eu não uso, então a gente vai dar um limpa. Vou desapegar, tô falando isso até pra mim mesma, mas a gente vai destralhar essas coisas aqui, porque tem coisa que nem faz mais sentido ficar. Então, bora pra gente limpar e arrumar e organizar tudo isso. Bom, começar mostrando essa parte aqui da cola, onde a gente pendurou em um vídeo aqui muito tempo atrás esses negocinhos para pendurar colares e pulseiras. Então tem bastante coisa, tem tornozeleira também aqui. Acaba que tá caindo essas coisas, tem algumas que eu nem uso mais, então eu quero ver de destralhar isso aqui. Aí aqui ficam todas as minhas chokers, tá? Tem também, acho que isso aqui é uma tornozeleira que tá aqui. Quero ver se eu deixo tudo junto para mim lembrar. Mas tem várias chokers e tem várias, ó, bem suja, a gente vai tentar recuperando, né? Tem umas que estão até, ó, no negocinho, no lacre ainda. Além daquele espaço, aqui ficam essas coisinhas que tem tarraxinha aqui e alguns tipos de colares conjuntos ali. Aqui tem alguns piercings também, quero dar uma olhadinha, porque eu nunca chego naquela parte e eu quero usar, então quero ver de arrumar eles. E aqui, nessa caixinha, ficam coisas do Gabriel, mas acaba que tá virando bagunça também, que eu acabo colocando, né? Nem o Gabriel, porque o Gabriel nem lembra da existência disso aqui. Tem um brinco solto perdido aqui, então vamos organizar. Deixei até quando a gente arrumou a penteadeira essa caixinha com essas coisas aqui, né? Então isso aqui que tem que guardar, tem alguns, tem dois óculos aqui também que eu preciso organizar. E o caos mesmo tá aqui. Ah, ignorem essa parte aqui que eu tava gravando vídeo da Glambox pra vocês. Se vocês não conferiram, volta aí dois vídeos atrás pra verem. Mas vamos focar aqui. O caos é essa gaveta aqui. Essa gaveta eu acabo colocando tudo. Tipo, brinco, aqui atrás ficam meus óculos. Tem essas caixinhas que tem coisinha mais delicada dentro, mas eu acabo não usando, porque fica meio que escondida. Aqui tem relógios, pulseiras mais assim. Tem várias coisinhas aqui. Inclusive, tem um brinco pra fora que tá espetando aqui. Mas tem muita coisa nessa gaveta. Ó, embaixo tem mais. Esses dois são de anel. Quero ver de organizar tudo isso aqui. Detalhe, vou deixar para vocês aí durante esse vídeo correndo um vídeo também que eu organizei a parte dos cintos ali com vocês. Quando eu organizei o guarda-roupa, eu achei que eu já ia fazer essa parte e acabei organizando e destralhando os cintos. Guardei para vocês, então vou deixar aí para vocês. Ignore o restante da bagunça, porque para quem viu, isso aqui tudo é por conta que eu estou arrumando o guarda-roupa do vídeo do guarda-roupa. Mas, voltando para cá, vamos arrumar os acessórios e as necessárias, tá? Eu acho que, tipo, chapéu, essas coisas, tem até um aqui perdido, não vão sair nada. Imagino que necessário também não, mas eu gostaria de pelo menos arrumar para que coubesse todas dentro dessa cesta. E aqui, com certeza, vai sair algumas coisas, então vamos arrumar tudo isso. Bom, ficou assim. Consegui colocar algumas dentro e tirei também uma necessaire ali, porque aquela tá só tristeza. Tirei também alguns cintos, alguns negócios. Esses aqui é pra guardar no lugar certo, porque é de roupão, então tem que estar com roupão. Aí, esse aqui eu vou mostrar até onde eu guardo direitinho, porque esse aqui é pro meu noivo ver que onde tá o cinto, que ele fala que não usa mais cinto dele, porque ele não sabe mais onde é guardado. Pois bem, os cintos deles estão aqui, né? Dele. O cinto dele tá aqui, os meus também. E aqui tem aquelas faixinhas coloridas que eu gosto de amarrar nas calças e tal. Pra quem já viu, eu gosto de usar um monte. Até acho que essa eu vou tirar, porque eu gosto das mais grossas mesmo. Pronto. Aí deixar assim. Aqui dentro dessa, ela fica fechada, fica. Também vou mostrar detalhe pro meu noivo ver. As bolsinhas dele, ó, fica aqui, bolsa de ir pra 25. Essas carteiras assim, clutch, né? Que chama também, que eu não uso tanto. E aqui tem alça de bolsas também. E os meus antigos negocinhos que eu tinha de pendurar, crachá. Fica aqui também. Aí, ó, só fechar. Vai estar fechadinho. Vou mostrar onde vai ficar. E aí, eles ficam aqui. Fica escondidinho? Fica. Mas tô vendo, né? Ali atrás fica as necessaire. Então, a bolsinha de necessaire tá ali. Aqui do lado os chapéus. E aqui fica as caixinhas. Então, mo, tá aqui. Meu noivo vê todos os meus vídeos. Então, quando ele ver, ele vai saber onde tá. Eu até mudei, vou em defesa dele. Os vestidos ficavam mais pra lá. Mas agora vai dar pra ver certinho onde tá. Então, tá perfeito. E agora, bora arrumar essa outra parte aqui.
Vamos dar uma boa destralhada. Bom, e aí a primeira coisa pra fazer faxina no calor: prender o cabelo, que não tem condições. E garrafinha de água, tô atrasada aqui, né? Essa aqui é de 2 litros, eu tenho que tomar até as 9 horas da noite. E eu tô em 7 horas ainda, mas já enchi ela pra gente ir tomando água e não esquecer e organizar tudo isso. Eu vou começar tirando tudo da gaveta ali embaixo, jogando aqui pra cima, pra gente conseguir tanto limpar aquela gaveta, como organizar e ver realmente o que tem ali dentro. Então eu vou começar fazendo isso primeiro. Coloquei as coisas aqui e olha a situação dessa gaveta. Tanto de coisas que foram caindo dos potinhos, eu fui jogando aqui. Tanto a sujeira. O rosa ali é porque ficava maquiagem artística, então não sai muito bem. Tá, antes de eu começar a destralhar, acho que eu vou separar primeiro essas coisas, principalmente esses que estão abertos, porque eu tô vendo aqui que tem relógio, tem uns negócios perdidos. Acho que eu vou separar primeiro o que é de cada organização, pra gente começar a olhar e desapegar tudo junto, que acho que vai ser mais fácil. Agora sim, vou começar a separar e tudo que eu não for ficar, vou começar a colocar nessa tampa aqui. Que aí depois eu mando pra minha mãe, pra minhas tias, pra quem quiser olhar e ver se vai querer ficar com alguma coisa. Desapeguei de todos esses anéis aqui. Aí tem alguns desses aqui que eu fiquei, outros eu tirei. Vou ver se minha mãe quer algum. Então esses vou passar pra frente. Aí fiquei, eu usava duas caixinhas, fiquei com uma única. Coloquei os anéis grandes, que no caso só tô ficando com esse porque eu gosto, acho fofinho, mas não me vejo usando, mas um apego, não consigo dar esse aqui embora. Dei os outros grandes, né? Dei até o de coruja, que eu amo coruja. Eu sei que eu não vou usar, então tudo bem. Agora, esses aqui eu acabei ficando, esse grande, esse também. O restante eu uso, sim. E aí, aqui ficou fora esses pequenininhos que eu vou jogar por cima. E esses aqui, que esses dois são artesanais. E esse aqui eu tenho uma pulseira igual. E aí, esses quis mostrar antes, porque eu vou meio que jogar assim, porque eu não vou usar duas caixinhas, acho que não tem necessidade de usar duas. E aí, eles acabam bagunçando um pouquinho a organização que eu fiz, né? Mas, basicamente, dourado, os dois pretos que eu tenho, prata e aqui os pequenininhos de pôr na parte de cima do dedo, sabe? E aí esses pequenininhos vou só fazer assim, ó. Sobrevivemos à primeira parte, né? Anéis, check. Essa caixinha dá pra mim reaproveitar, porque eu que fiz isso aqui, tá? Na verdade, eu falei pra minha mãe fez, né? Porque eu não tenho esses dotes. Mas basicamente é EVA, minha mãe cortou, colou e a gente só coloca aqui dentro, ó. Então eu consigo tirar e reaproveitar a caixinha, então fica a dica aí pra vocês. Bom, vou passar aqui pra essa caixinha aqui, que é a parte de relógios e que eu guardo acessórios também de óculos. Vou passar pra ela. Decidi deixar aqui dentro dessa caixinha. Aqui tem os dois colares que eu tenho de formatura, meu anel, brinquinho quando era pequena e aqui os negocinhos de óculos. Não vou deixar muito mais coisa aqui porque eu acabo deixando essas pulseiras que eu gosto e acabo não lembrando. Deixo relógios, essas coisas que também são coisas que eu gosto e não lembro da existência. Então aqui eu vou deixar mais coisas que é mais difícil eu acessar. E eu sei onde estão, então fica mais fácil. Bom, agora eu vou deixar rapidinho, vou destralhar tudo que tem aqui, tanto nessa parte, tanto nessa. E aí depois eu vou começar a separar também o que eu vou ficar e o que precisa limpar. Anéis, as coisas que eu mexi até agora, nada precisava. Mas agora eu sei que vai começar a precisar. Thank you.
Bom, tirei tudo isso aqui. Aí agora vou lavar todos esses aqui. Vou só ver os brincos primeiros antes de lavar isso aqui. Bom, e pra ver os brincos eu preciso começar a desapegar deles também. Então bora criar coragem e ver um por um aqui. Pronto, coloquei aqui todas as argolas, triângulos, corações, hexágono, essas coisas. Brincos mais soltinhos assim também, que fica mais penduradinho na orelha, assim. Então ficaram desse lado e esse lado os outros que eu falei, né? Vou chamar de argolas, mas tem vários modelos aqui. Aí aqui dentro dessa caixinha ficam os brincos pequenos, então eu separei o que é do segundo furo, tirando esse bolão, o resto é segundo furo. Aqui são os que tem fecho, sabe? Que fecha assim, em vez de ter tarraxinha. Aqui são os mais diversos pra mim usar, que não é algo que eu vou usar no dia a dia. Então tem do Brasil, algo mais elegantezinho pra usar pra sair e essas coisas. E aqui atrás são argolinhas e alguns outros brincos que dá pra mim usar no primeiro ou no segundo furo, tanto faz. Aqui são os brincos maiores, que não são tão grandes quanto esse, mas não são tão pequenos quanto aqueles, de ficarem penduradinhos na orelha. Aí eu separei mais ou menos aqui os grandões, ali atrás tem um que é semi-argola, ó. Ele é meio assim. E aqui, eu coloquei como deu, na verdade, que essa caixinha aqui talvez nem precisasse dessa divisão, mas como já tem, não quero tirar. Essa divisão também é de chocolate, tá? Que eu cortei e coloquei. E aqui são os menorzinhos, mais delicadinhos também pra pôr na orelha. Mais leve, digamos assim, só que grandes, né? E aí, aqui são os brincos que eu não achei pares ainda, que eu tô torcendo pra achar, porque tem uns aqui que eu amo. E aqui são as argolinhas menores, então não são argolas tão grandes pra ficar misturada ali. Que acaba que eu esqueço delas, acabo perdendo elas, né? Deixando elas ali. Então decidi deixar por aqui. Mas não vai ficar nesse pote. A ideia é ou eu pôr nessa tampa depois que eu deixar em cima, ainda vou ver. Ou deixar aqui dentro, ainda tô decidindo onde vou deixar. Bom, agora bora lavar esses negócios aqui. Tem brinco, tem colar, tem pulseira, tem tudo aqui. E eu vou lavar com esse produtinho que eu tenho aqui. É Maxim, para limpar prata, mas vou limpar ouro aqui também. Vou limpar tudo. Ouro assim, né? Dourado, né? Porque ouro acho que nenhum desses aqui é. Bom, peguei aqui dois potinhos, um com água, o outro tá vazio porque eu vou pôr o produto e uma toalhinha pra me colocar as coisas. Eu não tenho muito espaço pra pôr, então vai ser assim. E o produto eu vou despejar ele inteiro, porque a gente pode reutilizar ele depois, tá? Não precisa jogar ele fora. E aí, basicamente, você coloca a peça que você quer lavar aqui dentro e deixa alguns segundinhos agindo. É coisa rápida. Ó, nesse aqui já dá pra ver o resultado instantâneo, praticamente. E aí, depois de passar no produto, você passa na água pra dar uma enxaguada do produto. Se ele era prata, olha aqui, ele tava meio marrom. Adoro esse produto, apesar dele ser fedido, ele funciona muito bem. Ó, esse aqui também era outro, que eu tava na dúvida se era prata ou dourado. Vou pegar esse colar aqui do Gabriel, não sei se vocês conseguem ver como tá preto, não, dá pra ver sim. Vou tentar recuperar ele também. Todo esse tempo usando essa pulseira como dourada, de tanto suja que ela tava. Ela é prata, prata, prata. Descobri que se põe o dourado dentro desse negócio, ele fica prata, tá? Se ele não é, tipo, banhado a ouro, essas coisas, ele fica prata, porque isso aqui era dourado.
Agora tem um colar novo, prata de borboleta. Vou testar de novo. Vou colocar essa, uma choker, que ela é dourada. Ela tá bem escura, vou tentar ver se dá pra limpar ela. Vamos ver como vai ficar pronta. Enquanto isso, do Gabriel eu tô deixando ali, porque ele tá mudando a cor, mas tá bem devagar. Tô deixando ele pegar mais produto. É, fica prata. Então, se você gosta dessa cor dourada, não use o limpa prata, use o limpa dourado mesmo. Fica prata, prata, prata. Um pouquinho mais escuro, talvez um titânio, sei lá, a cor que fica. Mas o dourado sumiu. Ó, o colar do Gabriel melhorou, mas não muito. Quase nada, na verdade. Só o pingente que ficou bem clarinho. Ele comprou isso aqui como prata, mas tô achando que não é, não. Aí depois que você usa o produto, é só enfiar ele aqui de volta, que ele dura algumas vezes ainda. Esses acessórios vou deixar aqui secando. Esse aqui eu decidi que eu não vou limpar ele, senão ele vai ficar prata. Não quero prata manchar. E aí esses aqui, mesma coisa. Esse daqui eu acho que eu vou acabar dando, porque assim também eu não vou acabar usando, né? Então, bora finalizar lá. Bom, então, essas peças aqui vão embora e essas aqui vão ficar, só que vão ficar sem limpar. Agora, vou dar uma olhadinha nos óculos pra ver o que que vai ficar, o que que vai sair. Tem um apego, mas eu sei que muito dos óculos que tem aqui eu não uso, então tá na hora de ir embora. Vamos aos meus problemas com óculos. Olhando, desapeguei de dois. Um que a gente estragou na praia, porque corroeu toda a partezinha dele. Aí eu tentei limpar, ele ficou meio manchado. Ele não tá feio, ele ainda tá bonito, mas não... Sei lá, eu sei que ele não tá o original dele, então não quero. O original assim, tá? Todos meus óculos de marca aqui, eu só tenho um único de marca, o restante não é, então não se apeguem a isso. Agora esse aqui comprei pro Gabriel, né? E ele acabou ficando pequeno, ele é curto aqui. Eu acho bonito, acho. Mas ele é, tipo, a lente dele tá meio solta, tem uns negócios assim, então não vou ficar com ele. Beleza? Um avanço, temos dois. Só que temos alguns aqui que estão ficando e eu sei que eles têm que ir embora. Por exemplo, esse aqui. Lindo! Onde eu usaria um negócio desse? Nem pra foto, porque ele é lindo, mas não... No vídeo não fica, numa foto também não ficaria. Eu só sou apaixonada por ele porque ele é um hexágono. Somente por isso. E aí eu tô assim com ele. Ele tá na minha lista do que vai, mas tô tentando desapegar. Esse aqui é um que eu amo, de gatinho. Aqueles famosos gatinhos bem antigos. Acho ele perfeito. Só que ele tá todo arranhadinho aqui. Aí eu tô tentando desapegar dele e falar, não, Karina, tá arranhado, tá feio, não é pra ficar. Mas... dor no coração pra levar ele. E esse outro aqui, eu gosto, mas não amo. E eu tenho esse outro parecido, né? Não é igual, mas é parecido. Então, esse aqui eu acho que vai sim. Agora, por exemplo, tenho esse aqui, ó. Pique, tô andando de motoca a viagem. Usaria em algum lugar? Jamais, né? Não, nem ele, nem defensor solar, mas... É tão fofo, tão... Não dá, não sei com esse. Tipo, será que não dá pra tirar uma foto um dia em cima de uma motoca? Né, motoca que eu quero dizer é tipo moto, aquelas motos grandona, bem bonita. Usar e fingir brincando ali, ó. Não sei. Eu lembraria de usar ele? De levar? Não. Mas não consigo, não consigo. Não sei. Agora, por exemplo, enxergo alguma coisa com ele? Nada. Mas ele é fofinho, uma fotinho com ele, um lookzinho montado com ele. Temos esse óculos John Lennon também que minha mãe fala, fica. Gabriel me ajudou e só esse aqui dos que eu mostrei, além daqueles que eu já separei, vai embora. Porque esse aqui, apesar de estar riscado, de longe ninguém vê. De longe assim, tipo, a distância que a gente tá aqui, não dá pra ver. Tipo, eu não enxergo pelo vídeo, então não sei se vocês vão ver. Mas o Gabriel colocou e não deu pra ver, ele falou que ele não vê, então ele vai ficar, porque eu amo esse óculos. E aí agora eu vou só organizar as caixinhas aqui, arrumar certinho esses e começar a guardar as coisas pra gente ver como vai ficar essa gaveta. Vou desapegar também dessas duas caixinhas de óculos, tá? Elas são óculos de normal mesmo, simples assim, e aí eu não quero ficar com elas, acho elas feinhas. E aí nesse vocês viram que eu coloquei três óculos junto, mas eles estão com plásticozinho.
E são mais óculos de foto, então não tem problema, não vai riscar. Tá tudo certinho aqui. Terminei, vou mostrar primeiro o que eu vou desapegar e daqui a pouco eu mostro pra vocês como que ficou tudo aqui. Essa parte aqui são os piercings que eu mexi sem vocês, então eu desapeguei de alguns. Inclusive, tô com um na orelha aqui pra ver se eu realmente aguento ficar com essas coisas, mas ele vai ficar assim. Aí aqui, como eu mostrei, a caixinha dos óculos, os óculos em si, esse pano fica, mas alguns brincos, tem alguns colares, colares grandes, coisinha de óculos, vários brinquinhos pequenos, anéis aqui, tem várias coisinhas, ó, tem mais piercingzinhos que eu fui jogando aqui dentro... Tem várias coisinhas aqui que eu vou separar e ver o que minha mãe quer ficar, o que o pessoal da família quer ficar com isso aqui. Aí aqui são coisas que eu não achei o par, então esse brinco não tem par. Esse eu amo e não tem par. Esse também eu amava, não achei o par. Esse aqui lindo, também não achei o par. Então esses aqui eu também vou acabar mandando embora. Esse aqui em triângulo, então eu amava. Mas não tem par, então vai acabar indo embora. Bom, e aí começando por aqui, deixei o potinho que fica as tarraxinhas e esse aqui que ficava colares, coisinhas de prata, decidi tirar e colocar junto com os outros, vou mostrar. E aqui eu só deixei colar pingentinho que são sentimentais, são dois, então coloquei aqui. Inclusive tirei essa caixinha que é onde ficava, vou guardar ela pra usar outra coisa. Vou guardar esses negócios aqui também, já é um spoiler, tô mostrando essa caixinha aqui. Que eu também tirei as coisas, mas até pra mostrar pra vocês, ó, é um negocinho de chocolate que eu cortei pra usar de divisória, assim, entendeu? Vou guardar isso aqui também, mas não vão ser usados agora. Apaguei a luz pra ficar melhor pra mostrar essa parte aqui. Então, aqui ficaram todas as minhas chokers e aqui no canto o que é de tornozelo, que é de tornozeleira. Então, tenho duas, estão aqui, o resto é tudo choker. Aqui são pulseiras douradas, pratas e de bolinhas, assim. Aqui são os colares de prata, que tem pingente, são maiorzinhos, né? Apesar deles serem mais delicados, eles têm pingente. Aqui eu coloquei o que é de prata mesmo, né? A maioria aqui, acho que todos são só prata. Mas a ideia é colocar colares mais delicados aqui, então eles têm os pingentinhos bem petiticos, né? Então a maioria aqui é de prata. Mas a ideia é colocar colares pequenos, então esses que vocês estão vendo, por exemplo, esse de bolinha aqui, esse roxo, tem um outro prata aqui, esse aqui, eles ficavam naquele potinho. Mas depois que eu ganhei alguns outros que estão aqui juntos, vi que não faz sentido ficar deixando separado. Aí aqui são os colares dourados, podem ver que sobrou só três, apesar esse aqui é um só, né, e os outros dois. Acabo não usando muito colar por conta que eu tenho o colar que eu uso com meu noivo, mas quero começar a voltar a usar, porque sempre foi um item que eu sempre gostei de usar, então nem que eu tenha que colocar esse pra dentro pra começar a usar os outros de novo também. E aí aqui, no canto, deixei a cobra e esse outro que são colares diferentes que eu acho bonito, mas que eu não usaria com tanta frequência, sabe? Então deixei eles ali no canto e aí ficou assim, né, esse cantinho aqui. E a gaveta. A gaveta ficou basicamente o que tava, mas mudou os itens onde estão guardados, né? Então aqui, primeiro nesse potinho, coloquei tudo que tava naquela caixinha que eu tirei, porque eu decidi colocar as argolinhas pequenas também aqui, e ficou pouca coisa. Então esses brincos mais delicados, que são menos pesados, assim, decidi guardar tudo junto. Então eles ficam aqui, juntos com as argolinhas menores. Então, decidi pôr tudo aqui. Nesse aqui, coloquei pulseiras e relógios. Esses relógios, nenhum deles tem bateria, porque eu uso eles como pulseiras. Então, faz sentido pra mim ficarem tudo junto. Nessa outra caixinha, mantive o que já estava guardado nela. Então, ficou assim. E coloquei os parzinhos dos brincos de prata, do conjuntinho aqui também, pra eu usar. Quando eu quiser usar o conjunto, eu uso. Quando eu quiser usar separado, eu uso. Não tem muito essa de ficar separando sempre, não. Acho que dá pra mim usar sem. Aqui nessa caixinha fica todos os meus piercing fake. Decidi colocar aqui pra me lembrar. Essa de borboleta são os meus anéis. E essa aqui são as argolas que eu mostrei pra vocês. A outra caixa, né, ficou embaixo porque eu não uso tanto. Fica mais fácil. Esse negócio aqui que é um tirapelo. E lá atrás estão todos os meus óculos. E o do Gabriel também tá aqui. Ficou tudo juntinho aqui.
Aí as coisas que eu não vou usar agora, por enquanto eu vou deixar elas aqui. Não jogo fora, porque em algum momento eu vou precisar para organizar alguma outra coisa. Então eu sempre tenho essas coisinhas guardadas. Potinho, coisinha assim, ó, que dá para guardar coisa. Sempre tenho guardada. E esse cinto aqui, que são de estrelinhas, vou guardar aqui. Nessa parte aqui, que são a parte do cinto, das bolsas. Na verdade, aqui embaixo, até eu nem lembro mais o que tem aqui, porque não é algo que eu uso tanto. Aqui embaixo são as bolsas, né? Então deixa eu até fechar direitinho. E em cima, né, essa parte de cima realmente são os cintos. Pode ver que já tá um pouquinho bagunçado do que vocês viram que eu arrumei aí. Mas vai ficar assim. E aí eu coloco esse aqui dentro pra me lembrar de usar. Bom, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Espero que também organizem o acessório de vocês. Porque eu confesso, eu demorei muito tempo pra organizar, principalmente pra limpar. O colar do Gabriel realmente não ficou tão clarinho. Falei pra ele que ele comprou como prata, mas eu tô achando que não é. Porque até o que não era prata eu consegui limpar e o dele não. Pode ser que ele tenha corroído, a pele tenha corroído, mas o colar inteiro eu acho pouco provável. Mas enfim, aprendizados, limpem sempre o colar de vocês. O meu, inclusive, ele comprou junto. O meu eu lavo no banho, então por isso que eu não limpei. Tomo banho, como fica sempre comigo, tomo banho, põe sabonete nele e limpo. Então é super prático. Quem não tem o produtinho pra limpar, dá pra limpar com pasta de dente também. Aqui eu não tenho paciência pra essas misturas, mas é super fácil de limpar. Então limpem as coisinhas de vocês pra elas durarem muito, muito mais, que dura anos essas coisas, tá? Bom, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e tchau, tchau!